Hoje eu resolvi fazer algo diferente com a minha querida companheira e alguns amigos. Nós estamos aqui numa fazenda onde, com um pessoal, amigos nossos, viemos numa excursão. Vamos passar um dia aqui. Não é no estado de Minas Gerais dessa vez, mas é no estado de São Paulo mesmo, próximo à cidade de São Carlos. Uma fazenda que eles tiveram uma ótima ideia de alugar os finais de semana, servindo o café da manhã, servindo também o almoço. Eu vou saber direitinho, está chegando o carro aqui, saber direitinho o local. Esse aqui é o transporte que nós viemos. Aproveitar e deixar aqui registrado. Se alguém um dia precisar, é só ligar. Tá certo? Aqui estamos no pátio onde os carros ficam. Agora eu vou entrar ali e vou mostrar para vocês o salão de refeição. Aqui fica a entrada do local. Estamos seguindo nessa entrada aqui, onde fica o local onde são servidos o café da manhã e o almoço. Aqui do lado nós temos mais uma parte onde pode parar os veículos, tá vendo? Continuando, vou mostrar para vocês então onde é que fica. Aqui tem cavalgada, tem pescaria, tem trenzinho, tem toboágua, tem tirolesa, tá certo? Agora eu vou entrar então lá dentro, onde o pessoal está se alimentando. Vocês vão ver como é que é, tá bom? Depois se eu colocar, se vocês desejam vir aqui, que na hora que eu posso de São Carlos, vai ter esse privilégio. O pessoal trabalhando aqui, preparando já para o almoço. Aqui são preparativos de almoço. Vocês vão ficar com a cabeça agora, gente. Dá uma olhadinha, que beleza. Que delícia aqui, ó. Eu tô observando natural, tudo natural, né? Feito aqui, produzido aqui. Produzido aqui, ela acabou de falar. Saborear para nós saber o que tem de bom. Olha aqui, gente. Vocês que falam que às vezes eu viajo, consigo coisas boas, que bênção de Deus aqui, né? Já está preparando, está colocando. Isso é para ser comercializado, vendido para gente, é isso? Entendi. Aquele precinho bom, camarada? Bom, da fazenda para você. É isso daí, então. Vamos lá, vamos continuar andando. Olha que beleza, gente, ó. Faço até questão de mostrar. Imagina o trabalho que dá fazer um... É coxa isso aqui? É uma toalha pra... É tapete. É um tapete mesmo? É um tapete. Bom, pessoal, perdoa pelo erro aí, viu? Imagina. Tapete. Não, não, é, não, é, não é toalha de... Não é tapete. Mesa, não é tapete mesmo. Vou abrir o professor filmar. Olha lá, ela vai mostrar. Olha que beleza. Calcula aqui. Trabalho que não dá isso daí, ó. E na hora de comprar, por favor, não chora no preço, não, viu? Aqui pra baixo tem uma área. As pessoas estão lá reunidas, ó. Até o parceiro do trator, de um lado, depois eu vou lá no lado. A gravação da pessoa. Deixa aí pra você ver. Caminhamos lá pra dentro, aqui é o salão de refeição. Vai ser servida a refeição também. Está se alimentando. O pessoal está comendo.
goiabada. Goiabada. Ah, aqui, ó, tudo marmelada. Meu. Alô, da Madalena. Tudo dela. Tudo meu. Tudo. Fala, madame, madame. Bom, aqui tá. Vocês que prepararam a excursão, é isso? É. E aqui tá o motorista que confiou em mim a chave. É nóis, hein? A chave. Beleza. Esse aqui é o motorista, pessoal. Legal, prazer, gente. Já uma tomada lá. Vocês observaram. Aham. O telefone dele. Queremos telefonar pra ele. Fica é isso aí, gente. Quem tá na região aí, Mineira, Arara, Piracicaba, Santa Bárbara, Americana, conhece meu canal, é só falar com o... Ó, de quanto? Edinaldo. Edinaldo. Eu vou fazer um preço camarada pra vocês. Eu não tô cobrando nenhuma porcentagem disso aqui não, viu, gente? Eu carinho também por vocês. Maravilha, hein? Obrigado, parceiro. Bom, precisando, tamo aí. Comendo a Madalena, né? Madalena, ela sempre comendo, mas não é isso não, gente. Olha, é sim, eu conheço ela. Eu conheço nós também conhecemos. Eu como, mas olha o corpinho. Esse aqui é meu amigo Ademir. Nasceu na cadeia. Querendo fazer o serviço de nasceu telhado, na cadeia. Esse daí, ó. Carpinteiro do bom, hein? Olha lá, tá querendo ganhar a porcentagem de serviço. Já. Carpinteiro do bom. Eu não tô com comissão. Chama! Ah, chama! Eu não tô com comissão, não, hein? Não dá comissão, hein? Eu dou. Vou pagar essa parte aqui, viu? Esse lago, se vocês têm a noção melhor, é onde eles podem pescar. Tá bom? Pessoal, acho que tudo que eu entendi é alugar a vara de pescar e vem pra cá pescar. E tem bastante gente hoje, viu? Tem bastante gente. Eu calculo aqui, pelo que estou observando, em torno de umas 300 ou mais pessoas. Bom, gente, agora eu estou no lugar aqui, mostrando pra vocês o lago. Já tem gente pescando lá do outro lado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha lá, já tem gente pescando lá, tá vendo? As pessoas vão chegando e já vão se ajeitando na beira da água pra pescaria. Bastante árvores, bastante sombra. Hoje tá um dia muito bonito. O pessoal já tá tudo aqui assentadinho, ó. Se ajeitando ali, ó lá, dando tchau, tá vendo? Olha lá. Pronto para passar um dia bem agradável. A natureza sempre bela. Olha só que coisa mais linda aqui, ó.
Com certeza esses animais já estão acostumados com as pessoas que aqui vêm, então eles não estranham muito. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês, depois eu vou dar um jeito de ir até lá. Ali, ó, naqueles barracões ali, eles fazem plantação de alface que eu já vi quando nós estávamos chegando lá. E lá do outro lado, como eu mostrei aquela hora, pessoas se reunindo já para pescaria lá. Aqui eu encontrei um pé de jaca. Quem gosta? Eu não sei se é da dura ou se é da mole. Nós temos duas qualidades, né? Então eu não sei qual é essa qualidade aqui. Eu creio, pelo tamanho dela aqui, que é da jaca dura. Eu posso até estar enganado. Mas para quem gosta de jaca, eis um pé aqui. Depois temos outras espécies de jabuticaba também ali. Jabuticaba. E as crianças brincando. Vou mostrar para vocês aqui na lateral. Nós temos aqui as crianças brincando. Eu visto ali alguns adultos, mas adultos que não. Pelo que eu estou entendendo, não. Eu até sei que eles também estejam brincando lá, mas aqui estou vendo mais crianças. Mas eu sei que todas as crianças estão brincando como se fosse um parquinho para as pessoas se divertirem com seus filhos. Fechando, tá aberto do outro lado. Fechando a bolsa que tá aberto. E lá embaixo é o nosso pessoal. Oi, Cis, tudo bem? Olha lá, a cara tá dizendo oi, Cis, tudo bem? A Andréia, olha lá. Olha lá. O pessoalzinho tá lá embaixo. Nós vamos agora descer pra pegar o próximo trenzinho que tá chegando aí. Agora eu pergunto pra vocês aí do canal. Quem assim brincando na lama? Eu pergunto, quem é que não fez isso como criança? Olha lá. Menininho? Brinca lá. Menininho lá. Vai lá brincar na lama, querido. Vai. Vai lá brincar com ela. Olha que delícia, gente. Ó. Na cidade nós não temos mais isso. Acabou. Mesmo assim, tá um pouquinho de medo mexer na lama, né?
Olha aqui pra cá, o João. Olha lá o Joãozinho, olha o Joãozinho. Olha o Joãozinho. O que, que é ela? A Sofia. Ô, oh, Sofia, olha pra cá, querida. Olha lá, Sofia. Vamos lá. Tava chegando no nosso transporte ali, ó. Na verdade, eu tenho uma carregadeira na frente, adaptada no trator, trenzinho, mas de toda maneira funciona. Olha lá. Com três vagões, um pequenininho e meio. É quanto que anda esse trem? É quanto que anda aí? Só sai da rede de É por lá a saída, viu? Não, aqui não cobra, não. Cadê? Vamos já? Tá liberado? Vou ter que ir aqui, ó. Vai onde? Agora a nossa equipe que tá subindo aqui, pessoal. Vermelho aqui, ó. Ó, galera, vem cá. Sobe aí. Vitor, guarda pra sua mão aí. Mas aí eu não vou sair na filmagem. Vai! Quero lá. Não, deixa. Eu venho fotografar. Mãe, tira. Vem, mãe. Vai ter ali? A sua lua de mel é assim. Quero a lua de mel é assim. A sua lua de mel é assim. Motorista ali, nosso condutor ali, ó. Ô motorista, dá uma olhada pra cá. Aê, garoto. Thank you.
especial. Vocês vão gostar bastante. Eu não quero um boi.